Oi, meus amores. Fala oi, Bia. Oi. Então tá eu e a Bibi aqui, a gente tá indo pra estação. Agora a gente vai lá em Santo André pra Bia escolher um brinquedinho. Né, filha? Uhum. Fala, tomou vacina hoje e nem chorou, né? Uhum. Então, ela tomou a vacina, né, gente? Da mãozinha. Que ela a vacina de 4 anos e também tomou a da campanha. E a Rebeca, eu não tô levando ela porque tá um tempo ruim, tá um tempo feio, ó, sabe? E eu tenho medo de chover, né? E é ruim, e tá meio friozinho, então só vou levar a Bia mesmo, enquanto a Rebeca não entende, né? A gente tá indo pra estação agora. Quando chegando lá, a gente grava. Pra ver o que, que a Bia vai escolher. A minha tia vai estar. Ela vai também lá. Vai encontrar a gente lá. Então, bora lá. Então, meus amores, a gente pegou o trem. Oi. A gente pegou o trem aqui. Aqui em Rio Grande, né? Aí a gente vai descer lá em Santo André. Escolher o que, Bia? A Twilight. Twilight. E vai pegar o que pra Rebeca? A Rainbow Dash. A Rainbow Dash. Vamos ver, né? Então, bora lá. Então, meus amores, a gente chegou aqui no armário em Fernandes, né? Agora vamos ver o que, que a Bia vai escolher de presente, né, Bia? Vamos lá, então? Então, bora lá, gente. Vamos ver qual que você vai querer. Vamos ver, acho que os pôneis ficam onde? Aqui? Aqui, amor, vem ver. Aqui? Vamos ver. Não, esse aí não é pônei, não. Aqui, pônei. Então, não, papai, antes de levar no pônei, não é aqui. Você quis vir pra cá. Dá mais aqui. O pônei está do outro lado. Aqui, ó. Gente, aqui na Armarinhos é super baratinho as coisas, tá? Mas vamos ver o que, que ela vai escolher aqui, né? Olha só. Olha os carrinhos, ó. R$28,50, carrinho de supermercado, olha. É super baratinho as coisas. Outro dia, quando der, eu vou vir aqui e vou fazer um vídeo, sabe? Pra vocês verem. Ó, a bonequinha da Luna, R$61,90. Guitarrinha do Pocoyo, R$31,90. Olha só, gente, ó. Aqui tem sanduicheira, ó. R$19,99. Negocinho de supermercado, caixa registradora. Olha só. Essa aqui tá R$39,99. Minha torradeira, essa aqui não é torradeira, não. Sanduicheira. Essa aqui. Essa aqui é torradeira. Torradeira. Aqui, ó. Ó. Vamos lá. Olha, assim, fogãozinho, ferrinho, fogãozinho. Vamos lá, gente. Olha o que eu tenho falado pra você.
A gente tá à procura do fone. Tem um fone ali, mas acho que ela já tem aquilo ali, né? Não é? Ela quer da My Little Pony. Vamos ver se a gente acha. Achou os pone. Não, não é esse. Não. É a tua Light. É a tua Light que ela quer. Olha, gente, essa bonequinha, olha. R$17,99. Tem várias coisinhas bem baratinhas. Olha essa aqui, ó. R$44,99. Vem com os negocinhos pra brincar na areia. É, mas a Bia não gosta, né? Ó, essa aqui é uma bonequinha com cheiro de chocolate. A Rebeca ia querer comer. R$12,99. Gente, aqui super compensa. É tudo baratinho. Muito baratinho. Ó, essa aqui que fala. Tá, R$64,90. Ó. Elas falam mais de 100 frases. Aqui, ó. Olha a bonequinha. R$50, ó. Mas a Beatriz, ela não brinca de boneca. Então não compensa comprar a boneca pra ela. Então, gente, ó, a gente tá procurando, a gente não tá achando. Vamos ver se a gente vai achar, né? Bia. Esse aqui que ela quer. Agora tem que saber. Esse aqui? Esse aqui? Esse aqui é do My Little Pony, Bia. Mas eu acho que aqui é a Rebondash. Nem sei qual que é. A Rebondash, essa daqui é cola. Pink Pie. Essa aqui é a Pink Pie. A gente achou a Pink Pie, mas ela, não, ela quer a tua Light. Mas ela tem que então saber... é aquele corredor de brinquedinho pequeno. É. Então vamos lá. A gente vai ver se a gente vamos acha a tua Light, que ela quer a tua Light. É. Então bora lá. Ela quer a tua Light e a Rainbow Dash. É pra cá. E a Rebeca, tá bom. Ela quer, gente, ela tá decidida, ela quer o pone. Então vamos lá achar o pone. Então é nosso quarto. É bom dash? Olha, gente, a gente achou. Ó, Bia, ó. Essa é a Rainbow Dash. Tem a Rainbow Dash. Tem a Pink Pie. Ela quer a tua Light. Tua Light. Essa aqui? É a roxinha, tua Light. Acho que não vai ter a roxinha, Bia. Aqui, ó. E a Rainbow Dash pra Rebeca? Então é esse daí que você quer, meu amor? Não, amor. Eu acho que é daquele ali que você quer a Rebeca também vai querer? Dois iguais. Você pegou. Você pegou a. Ela pegou a Rainbow. Qual que é essa? Essa é a Twilight. Spike. Não, essa aqui é Spike. É, Twilight e Spark. Ah, Twilight Spark. Ela pegou. E a Rainbow Dash? Essas duas? Não, essa aqui se tira. É igual. Essa é igual a essa. Essa aí vai ser seu. Essa aí vai ser seu, os dois? É, esse aqui é os dois. E esses dois pode ser para a Rebeca. Qual, um só para a Rebeca. Qual para a Rebeca? Davi. Ó, tem assim também, Davi. Ó. Bia, tem assim também, ó. Vem aqui. Ah, esse daí vem o quê? É que esse aqui é maior. Maior? É. Fica aqui no cantinho. Bom. Então vai ser esse, né? Rebeca, escolha aqui. Qual que vai ser da Rebeca? Pra Rebeca. Vai ser esse. Esse aqui? Da Rebeca, esse? Então tá. A não é que ela... Olha, ela gente, viu? A gente conseguiu. Ela achou. E tá aqui, segura, ó. Fica só com tá, é R$19,90, tá bom? E tem desses aqui também, ó. Também tá esse preço. Mas é porque esse aqui, ó, é bem maior, tá vendo? É, eu acho que é um pouco. É, aquele ali é um pouquinho maior. É. Não, é bem maior, tá vendo? E aqui só vem só o bichinho, né? É o bichinho, então. É que aqui, aqui ó. Só vem o bichinho, não vem mais. A Dete chegou. A Dete chegou. Tava doida, Dete. Ela enxergou esses bichinhos aí, ó. Ela quer esses achou. Bichinhos aí, Dete. Então você vai pegar esse e esse. E aquele ali pra Rebeca? É, mas aqui não. Qual que você vai querer? Não tinha isso aí. Mostra, Bia, o que você escolheu. Mostra. Um, dois, três. Olha, gente, esse daqui veio com uma bonequinha naquela caixa ali que a Rebeca está. Aí a Bia pegou mais... Bia, deixa eu mostrar a filha. É o dela. Mas deixa eu mostrar as outras.
Os outros dois. Esses. Ó. Aí ela pegou a Rainbow Dash, que é essa azulinha, e a Tinker. Olha. Viu, Deus? Ó, aí o da Rebeca é este. Dessa e a Pink Pie. Olha. Né? Viu? Esses daqui foi o presentinho delas. E isso foi a Bia que escolheu, tá bom, gente? Dia das Crianças. Aí. Vamos ver aqui. Aí eu comprei essa lixeirinha aqui, gente. Ela é de 13 litros. Foi R$25. Ó, gente, eu peguei esse limpa-forno da Zap, que a minha tia falou que é muito boa. Pagamos R$9,60. Compramos duas garrafinhas. Peguei uma azul e uma lilás, uma roxinha, ó. R$3,30. Comprei esse aqui pra me dar de lembrancinha. Pra uma pessoa. Comprei esse ralinho aqui, ó. Foi R$1,20. Aí compramos dois sacos de lixo de 15 litros. Um acendedor, ó. Foi R$6,99. Esses dardos, que a gente tem uma arminha lá, mas tava sem dardos. Pagamos R$1,90. E agora você sabe onde tá a arminha? Sei. Ó, esse aqui, gente, é o aniversário que a Bia vai ir na quinta-feira. E aí eu peguei esse aqui, ó. Pagou, se eu não me engano, foi R$6,90, tá? Aí eu peguei este potinho. Eu achei ele tão bonitinho. Olha só, que fofinho. A gente pagou, ó, R$7,90. Mais. Esse aqui também é outra lembrancinha, ó. Mr. Massinha. Pagou R$7,99. E esse aqui, gente, é o quê? Esse aqui vai ser pro aniversário. Que as meninas vão. E elas vão vestidas de pijamex, tá bom? É um pra Rebeca e outro pra Bia. Esse aqui é pra Rebeca, que a gente vai ficar enorme. Nela. Não. E o outro é pra Bia. E também as máscaras. E veio a máscara, né? Veio a máscara, duas máscaras. E esse aqui é pra Bia, ó. Tomara que esteja sol. Uhum. E isso? Foi isso, meus amores. Mais nada não, né, amor? Não tem mais nada não. Não, é que daqui foi, é daqui as... É os negocinhos que veio, ó, gente, em cada... Desses pônei a gente pagou R$19,90, tá bom? Tinha outros lá, mas ele era menorzinho. A lixeira, falei o valor, né? R$25,90. E a Bibi também ganhou esse aqui, que a Dete deu pra ela. Então foi isso. Você ficou feliz com o seu presente? Ficou? A Rebeca aí veio, ó. A Rebeca tá brincando com... Então é isso, meus amores. Finalizando esse vídeo por aqui, tá bom? Se você é novo aqui no canal, já chega, se inscreve, deixe seu like, ative o sininho de notificação pra ficar por dentro de tudo, tá bom? Compartilhe com seus amigos, tá bom? Assim vocês ajudam o canal a crescer. Deixe seu comentário aqui embaixo, tá bom? E é isso. Que Deus abençoe a todos vocês. Um grande beijo. E um forte abraço e até mais, gente. Tchau.